em Cristo não será. Amém. Bem-vindos à Escola do Planalto. Eu sou o Nobre, o diretor da escola. Perfeito, Johnny Vincent. Chamo-me Cantela da Tosa Passos, professora de Geografia. Eu vi a Fernanda de Schmidt, professora da segunda classe. Eu chamo-me Clara Zabuete, sou vice-presidente da escola. Aqui José Antônio Josi, representante do governo. A direção da Escola do Planalto endereça calorosas boas-vindas a todos os presentes neste recinto. Antes, porém, queremos expressar o nosso profundo louvor e gratidão ao Deus Altíssimo pela proteção e pela saúde que nos proporcionou ao longo de todo o ano de 2023. É neste espírito de gratidão e reconhecimento que pedimos a orientação de Deus ao longo do presente ano letivo. Pedimos a condução e a bênção de Deus em todas as atividades que vão ser desenvolvidas no presente ano letivo aqui na Escola do Planalto. Que Deus conceda saúde a todos os intervenientes no processo de ensino e aprendizagem aqui na escola primária e secundária do Planalto, nomeadamente alunos, pais encarregados de educação, professores e trabalhadores desta escola. Dos encarregados aqui presentes, alguns estão nesta escola desde o ano de 2014. Ano da inauguração da mesma. Nessa altura, com apenas dois níveis, concretamente primeira e segunda classes. Aqueles alunos que em 2014 frequentaram a primeira e segunda classes, no presente ano letivo, vão frequentar a 11ª e 12ª classes. É uma grande alegria para todos nós, porque simboliza o crescimento gradual da nossa escola. É uma alegria contagiante para toda a comunidade da Escola do Planalto. Hoje, 31 de janeiro de 2024, nós, direção da escola, queremos renovar nosso compromisso de providenciarmos um ensino de qualidade a todos os alunos aqui matriculados. Referimos-nos a uma qualidade com duas componentes, onde a primeira componente é ensinar e a segunda componente é educar. Como é do conhecimento de todos, ensinar significa transmitir conhecimentos científicos. A segunda componente, educar, tem a ver com o permanente aconselhamento e acompanhamento cívico e moral dos nossos alunos. Juntos e unidos, somos fortes e somos capazes de preparar cidadãos responsáveis e íntegros. Como forma de nos solidarizarmos com os pais que matricularam mais de uma criança aqui, a escola sempre praticou propinas bonificadas a partir do segundo aluno. Em relação às propinas, queremos informar a todos os pais encarregados de educação que a partir do ano passado, 2023, neste caso, e à luz da legislação tributária em vigor, cada aluno aqui matriculado, ou seja, também todas as escolas privadas no país, cada aluno passou a pagar IVA na ordem de 5% numa base mensal, isto desde 2023. Como consequência, no presente ano letivo, precisamos da colaboração de todos os pais encarregados de educação no sentido de regularizar as devidas obrigações no tempo determinado
pelo regulamento interno da escola, que passamos a citar. Artigo 26. Deveres do encarregado de educação. A linha H. Cumprir os encargos financeiros do seu educando nos prazos regulamentados pela escola. Isto é, até dia 5 de cada mês. Ou seja, a propina é pré-paga. E apresentar o comprovativo do depósito bancário na secretaria da escola. 3. Setor pedagógico. No ano letivo de 2023, a Escola do Planalto matriculou 430 alunos, sendo 215 do sexo feminino. Do universo acima, 434 chegaram ao final do ano letivo, ou seja, vieram mais 4 alunos, sendo 216 mulheres. O aproveitamento pedagógico global foi positivo, tendo sido de 99,1%, conforme ilustra a tabela que está anexada a este informe. 4. Realizações. Nos meses de dezembro e janeiro de 2023, durante as férias, a Escola do Planalto organizou e realizou aulas de recuperação para alunos com dificuldade de leitura e escrita. Foi uma atividade feita em colaboração com os pais encarregados de educação dos alunos previamente identificados. Chegado a este ponto, interessamos o nosso muito obrigado pela atenção dispensada. Por ontem, 31 de janeiro de 2024, e muito obrigado. Ouvido a professora Elvira para apresentar o regulamento interno da escola. Obrigada. Passou a apresentar o regulamento interno. Não é um caso novo. Todos nós, nas nossas casas, temos um regulamento. Regulamento familiar. Também é a escola tem regulamento, que é nova família escolar. Província de Tete, Distrito de Angônia, Escola do Paraná. Regulamento interno. Artigo 16. Direitos do aluno. São direitos do aluno nomeadamente. A linha A. Ser tratado com correção e respeito pela direção, professores, trabalhadores da escola, colegas da escola e demais pessoas que entrem no resíduo escolar. Os alunos devem ser bem tratados aqui na escola. E nós tratamos. Damos educação. Todos os trabalhadores da escola respeitam o aluno e é tratado e é corrigido de uma forma paternal. De uma forma educativa para a sua vida futura. A linha B. Ser transmitido com efetividade e eficácia, conhecimentos e valores que levem ao seu crescimento intelectual, humano e cultural, em conformidade com o Sistema Nacional de Educação. Tudo é transmitido, conforme já falou o senhor treinador. A escola preocupa-se com o aluno para saber ler e escrever e ter uma visão até além. A linha C, ser avaliado com objetividade. O aluno é avaliado, é dado prova, mas com finalidade. De podermos preparar esse aluno para a sua vida futura. Papai de ir embora, mamãe de ir embora. Vou deixar assim o meu filho. Tem futuro? Não. Então nós também estamos já preparados.
para vir ser gente, para vir ser pessoa com personalidade. A linha D, ter acesso ao equipamento da escola destinado ao uso dos estudantes. Exatamente. Já falou o senhor diretor. Todo aluno tem que ser uniformizado, porque é que distingue que aquele aluno é da escola do Branal, através do uniforme. A linha E, representar a escola nas atividades em que tiver a qualificação para o efeito e fazer parte de grupos socioculturais, desportivos e existentes. Já falou o senhor diretor, ouve o que a direita deve participar. Não podemos impedir aos nossos filhos. É para melhor desenvolvimento corporal da nossa criança e intelectual, para ir além, abrir o mundo, conhecer o mundo como que ele é. Vai a Maputo, eu estou aqui na Angônia, desde que fiquei na Angônia. Estou como se estivesse num poço, a ver parede e o céu. Ali, não tenho nada, visão, para conhecer mais além. Por isso, é preciso. Não podemos impedir aos nossos filhos para este tipo de atividade. A linha F, não receber castigos corporais em nenhuma circunstância. Sim. Não é desta maneira que nós podemos chamar a atenção ao nosso aluno. Batendo, puxando a orelha, ou fazer o que nós quisermos. Não. De uma boa forma, nós dirigimos ao nosso aluno. E tem que ouvir e não continuar a fazer aquela coisa que já foi repreendido. Não é com pancada. Mesmo lá na nossa casa. Ah, eu vou bater no meu filho, vou bater. É porque não ouve? Não. Ao contrário, estamos a ensinar a ser renitente. A linha G, ser prontamente socorrido em caso de um incidente ou doença súbita na escola. A escola sempre procura socorrer o aluno que cai doente aqui na escola. Ou caiu, ou deixaram-se já. Pai, encarregado de doença, sabe? Tem piadas. Empurraram-se, não sei o que, a escola apoia e chama o encarregado de educação para também se integrar. A linha H, ter acesso ao regulamento interno da escola através do encarregado em caso de menores. São os encarregados que devem se responsabilizar melhor para o seu educando esse regulamento. Não bate os outros, não rouba os outros, não insulta, não... Aquelas etiquetas todas que nós dizemos aos nossos educandos. Para os menores, pais encarregados de educação são responsáveis de dar essas dicas aos nossos filhos. A linha I, ter acesso ao telefone para se comunicar com o encarregado em caso de emergência ou necessidade imediata. Quando nós vamos falar do telefone, não é papá ou mamãe dar o telefone ao seu filho, que quando cair doente ou quando alguma não comeu, está com fome. Papá, não sei o quê. Não, é da secretaria. É daí e ali arda. Temos responsáveis, coloca-se a questão e faz chegar ao encarregado da educação. Temos artigo 17. Falamos sobre os direitos que o aluno tem. Agora vamos ver os deveres. São deveres do aluno nomeadamente. A linha A, respeitar e tratar com correção os colegas, professores, trabalhadores da escola, direção da escola e outros utentes da escola. O respeito é o primeiro fulcro da educação da nossa criança. Ser pontual,
Temos verificado, muitas vezes, alunos sempre chegam atrasados. Sempre! Estamos no segundo tempo. Está vindo de carro, vindo de fechar. Enquanto a primeira parte, já ensinamos. Está acontecendo. Estamos a pedir para as encarregadas de educação que isso não aconteça. Obedecer o próprio horário da escola, dar o regulamento. Se a gente chega atrasada, a primeira parte já perdeu. Às vezes, no meio da aula, o professor interrompe para ir atender. Então, vamos fazer os possíveis para que nosso filho seja pontuar e limpo. Às vezes aparece o verificar. Alínea C. Mamãe aparece com a gente. Participar em todas as atividades educativas, formativas, desenvolvidas na escola, nas quais seja utilizado. Atividades educativas. Aquela maneira não é boa. Nós estamos a educar a nossa criança. E então, quando diz, vamos, quem tem uma caçada? Sim, eu tenho. A deveria abrir essas pernas e faz o que faz. Exótico. É verdade. Mas é agora que nós devemos educar a criança. Essa dança aqui, não. Aqui tem tanguinha aí, quadradinha. São danças artísticas. Por isso que são danças artísticas, não cabe na escola para podermos educar dessa forma, nossa criança. Escolhemos aquelas canções educativas, aquelas danças educativas, aquelas danças que deixam o nosso corpo ser tratado bem, porque dessa maneira estamos a castigar o corpo. Estamos a castigar. Temos a linha D. Comparecer à sala de aulas ou a outra atividade escolar munido de material necessário. Aquele material que a escola pede é esse material que a criança deve trazer à escola. Estamos na linha E. Justificar as faltas cometidas dentro de 48 horas subsequentes ao retorno às aulas. A linha G. Requerer a realização de testes que tenha faltado por motivos de estudar. H. Manter as extrações da escola limpa e asseada. Alguns aparecem aqui, põem aqueles óculos escuros só para se mostrar, né? Não, só temos pessoas que sofrem de vista, pessoas que levantam necessitam, crianças. Esses sim. Não aqueles óculos de gingado. Alunos de sexo masculino não poderão apresentar-se na escola com cortes de cabelo artístico, nem de crista, nem de cabelo pintado a cores, nem de tranças, nem de brincos, nem de dreads. A linha E. Alunos de sexo feminino não poderão apresentar-se na escola com mechas coloridas. E as mesmas não deverão ultrapassar os ombros. M. Não ser portador de telefone no recinto escolar. O artigo 18. Frequência e assiduidade. Os pais e encarregados de educação devem tomar um papel importante e ativo para o cumprimento do dever de pontualidade e atividade dos alunos. A linha B. O dever de assiduidade implica a presença do aluno na sala de aula, assim como o cumprimento pontual das atividades atribuídas ao aluno. Artigo 20. Uniforme escolar. A linha A. Todo aluno deve apresentar-se na escola devidamente uniformizado, trajado de calças ou saias de cor castanha escura, camisa ou blusa de cor amarela, sapatos pretos,
camisola castanha e gravata castanha. De educação física, os alunos deverão apresentar-se de sapatilhas pretas, calções pretos e camisetas brancas, excepto essas pequeninas. Espalham muita roupa e esquecem. Esses, na aula de educação física, vão utilizar a roupa de uniforme. Artigo 25, direito do encarregado de educação. Agora vamos ouvir o nosso direito como encarregado de educação. São direitos do encarregado de educação. Entre outros, os seguintes. A. Ser recebido pelo professor ou diretor da aluna, pela secretaria e pela direção da escola, no horário normal de expediente. A linha B. Receber informação atualizada sobre o aproveitamento e comportamento do seu filho ou educando. A linha C. Exigir educação formal e de qualidade. Participar na educação do seu filho ou educando. Artigo 26. Deveres do encarregado de educação. A. Observar e fazer o seu educando cumprir o regulamento interno da escola. B. Informar-se junto da escola sobre o processo educativo do seu educado. C. Comparecer pessoalmente na escola sempre que for solicitado para o efeito. A linha D. Velar e garantir a continuidade dos estudos do seu educado até o final do ano letivo. Caros alunos, agora vamos para o artigo 17, onde iremos falar dos deveres do aluno. Dever do aluno são coisas que o aluno deve fazer obrigatoriamente, porque são tipo deveres do aluno. Então, aqui diz o seguinte, são deveres do aluno, nomeadamente. A linha A, respeitar e tratar com correção os colegas, professores, trabalhadores da escola, direção da escola e outros utentes da escola. Permitam-me, antes de mais nada, endereçar uma saudação em nome do Serviço Distrital de Educação, Juventude e Tecnologia da ONU, e em nome do Excelentíssimo Senhor Zefarias Belo Jantar Bolene, diretor do Serviço Distrital de Educação, Juventude de Angola, ao alto magistrado da nação, Sua Excelência Felipe Jacinto Cruz, o Presidente da República de Moçambique, diretor do Moçambicano, muito bem-vindo ao bem-estar do povo moçambicano, em nome da materialização dos programas de educação e formação para os moçambicanos de todos os estratos sociais. Caros participantes, permitam-me mais uma vez agradecer a todos os participantes que terem dispensado várias atividades e juntarem-se a nós nesta grande cerimônia de abertura oficial do ano letivo escolar de 2024, que se celebra sob o lema que segue: uma educação inclusiva, patriótica e de qualidade. Minhas senhoras e meus senhores, o governo de Moçambique tem dado esforços na promoção da educação a todos os níveis, garantindo assim que o ensino seja gratuito desde a primeira até a nona classe no Sistema Nacional de Educação, e garante-se que o lugar certo de uma criança é só na escola. Respeitados líderes comunitários e religiosos, o governo de Moçambique promove o ensino a todos os níveis e com maior destaque e inovação. Escolas de ensino básico lecionam da primeira até a nona classes e, no caso do nosso distrito de Angola, escolas elevadas. Amém.
vou pedir para todos levantarem para a Insegurança Saúde Nacional. Construindo um novo dia.